Fala galera, seguimos aqui, primeiro dia da BGS 2024, o evento tá incrível, muita gente importante passando por aqui, como essa mulher maravilhosa que ela passou, eu olhei e falei, opa, eu tenho certeza que ali tem alguma coisa boa para me contar, e não é que tem? Para quem ainda não conhece, essa daqui é a Ferezin, influenciadora também, posso te colocar como apresentadora também? Pode. Então vou fazer melhor, vou apresentar melhor. Fazer melhor isso aqui. Preparada? Preparada. Vamos lá. Passar o microfone? Ainda não. Uma das maiores apresentadoras do Brasil, do mundo. E claro, em breve de Marte, graças a Elon Musk, que está monitorando a Ferezin para poder apresentar um programa sobre Pokémon, sobre games, sobre geek, qualquer coisa no planeta vermelho para levar conhecimento para o ZT, porque eles manjam de algumas coisas. Outras é com nós, outras é a gente que vai fazer a parada. Fê, uma honra receber você no meu canal e seja muito bem-vindo à JN Television. Oi, gente, prazer estar aqui. Meu nome é Andréia, meu sobrenome é Ferezin e daí vem o meu arroba Ferezin. Então muita gente me chama de Ferezin e eu gosto de ser chamada assim. Fê tá ótimo, Fê também. Tá, não tem problema. Fê, como é que tá sendo pra você fazer parte dessa edição de 15 anos da BGS? Cara, 15 anos, olha, eu não sabia, é a primeira vez que eu tô aqui, sempre tive muita vontade e eu comecei em 2014 no YouTube com um canal de notícias que falava sobre games, sobre filmes, animes, enfim. E sempre que acontecia, eu sou de Goiânia, é um pouco longe, né, vir pra São Paulo, onde tudo acontece, e eu sempre ficava com vontade, é a primeira vez que eu tô aqui, eu tô muito feliz, tô gostando bastante. Primeira vez no evento e já vem com uma credencial de influenciadora. Como é que tá o sentimento de estar na sua primeira BGS com esse credencial, meu amor? Gostoso demais, é bom, né? É bom. Agora sim, o que você causou que você conseguiu essa credencial? Que eu falo que é uma das credenciais mais desejadas do mundo. É a credencial para ir pro camarote da Copa do Mundo, para ir para as Olimpíadas, para ir para a final do Super Bowl, para poder... E, por exemplo, para a CCXP e a BGS também está nesse calendário, né? Tá aí. Como eu disse, eu comecei em 2014, tem, ó, 10 aninhos, né? Olha só. Olha aí. Com esse canal no YouTube. E aí, eu fui conhecida pelo canal e fui chamada para ser a primeira comentarista do primeiro internacional de Pokémon que aconteceu aqui no Brasil, né? O Latin America International. Isso! E aí eu fui caster, comentarista lá. Me apaixonei ainda mais, que eu já gostava de Pokémon, gostava do TCG principalmente. E aí eu falei, bom, eu quero continuar fazendo isso. Então eu me tornei staff e sou juíza de Pokémon. Desde então vou para todos os eventos. E é isso. E agora eu tô aqui. Também fiz um canal, né, exclusivo de Pokémon. Esqueci de falar, saí desse, foi pra uma coisa mais assim. Mas é isso. Nunca larguei o hobby, que se tornou uma profissão também. Como é que ficou aquela galera que às vezes te criticava, falava, meu, para, vai estudar, vai caçar o que fazer da vida, isso aí não vai te dar futuro,
vendo você agora onde você tá, gata. Ah, e agora eles estão lá em Goiânia vendo meus stories, né? E eu tô aqui na BGS. E eles estão lá tipo, mano, não é que ela conseguiu, não é que deu certo realmente esse negócio. Pois é. E o sentimento é maravilhoso, dá um combustível a mais, não dá não? Claro, bom demais. Não, você sente que fez alguma coisa certa quando você acreditou em você mesmo, né? Você foi atrás, correu atrás dos seus sonhos e é isso. Parece clichê, mas dá um quentinho no coração. É, mas pura verdade, né? Não, não tem jeito, né? Fê, de verdade, uma honra poder conhecer você. Quero te parabenizar mais uma vez por todo o seu trabalho, pela sua história. A gente sabe que não é fácil. Eu sei também que você sofreu muitos preconceitos, ainda sofre muitos ataques, né? Mas o importante é que você não desiste, você continua indo pra cima, você ignora essas pessoas vazias de alma, vazias de amor, né? E continua vencendo. Não é à toa que hoje você tá aqui. E eu tenho certeza que a próxima vez que eu te encontrar, você vai estar ainda maior. É que eu não vou falar, mas eu tenho uma informação em off que ano que vem essa mulher vai estar ainda mais top. Olha aí, hein? Vai estar ainda mais top. Eu não vou contar o que que é, mas ela vai estar ainda mais top de verdade. Eu vou falar, você venceu de verdade. Agora essa galera nós vai... Nós vencemos, exatamente. Que ano que vem eu vou estar maior ainda do que eu tô esse ano. É isso. Que eu vou contar pra ela em off o que eu tô aprontando aqui. Ela tá achando que é só a entrevista, mas essa entrevista tem uma outra paradinha. Quem viu as entrevistas anteriores meio que já sabe. Agora quem não viu, veja, pra ver se pega o que eu falei. Se não pegou, o problema é de vocês. Galera, bora seguir essa mulher maravilhosa aí, vamos apoiar ela. Mais uma vez, meu anjo, obrigado pela honra. Deus abençoe e conta sempre com a JN Televisão, viu? Valeu, muito obrigada. Beijo, pessoal. Tamo junto e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu.